Tintim teve sua origem em um jornal com fortes tendências fascistas, e suas primeiras aventuras carregavam muita influência do direcionamento dessa publicação. E um grande exemplo disso é a segunda história do personagem, Tintim no Congo. Depois do sucesso de Tintim no país dos soviets, Georges Remy, ou Hergé, começou a preparar a segunda aventura do repórter. Hergé queria mandar Tintim para os Estados Unidos, um país que o fascinava muito. Porém, o chefe do jornal Le 20e siècle tinha outros planos. Norbert Wallace insistiu para que Hergé criasse uma história no Congo belga. O Congo virou uma colônia da Bélgica graças ao rei Leopoldo II. A colonização do Congo ocorreu no final do século XIX. Leopoldo II era um monarca constitucional. Suas funções eram receber diplomatas e coisas do tipo. Ele queria muito que a Bélgica tivesse mais colônias, mas não tinha poder para ordenar isso. Ele tentou articular a colonização de vários territórios, como Moçambique, Senegal e o próprio Congo. No entanto, o governo belga não demonstrava interesse, porque acreditava que não seria rentável. Leopoldo II, então, através de uma série de articulações, dominou o Congo por conta própria. O Congo se tornou uma propriedade privada dele, batizada como o Estado Livre do Congo. Ele convenceu outras nações europeias de que estava fazendo trabalho humanitário no país. Na realidade, o povo do Congo foi escravizado e submetido a brutalidades inimagináveis. Os vários casos de mutilações são os mais conhecidos entre as várias atrocidades. Os escravizados extraíam borracha, que ao lado de marfim se tornou uma enorme fonte de renda. Em 1908, o Congo passou para o controle do Estado belga, propriamente dito. Nesse ponto já tinha uma pressão da comunidade internacional sobre as atrocidades realizadas no Congo belga. Mas as melhorias para o povo congolês foram pequenas e implementadas bem lentamente. E Albert Wallace era um apoiador da colonização belga no Congo. Esse apoio fazia parte do sentimento nacionalista na Bélgica naquele tempo. Tinha toda uma ideia romantizada da Bélgica ter um país todo à sua disposição, do qual poderiam extrair seus recursos, e que tinha um povo que eles julgavam inferior e que necessitava da orientação dos europeus. Ele queria aproveitar o clima que estava no ar depois de uma visita ao Congo do rei Alberto e da rainha Elizabeth. Parte da vontade de Wallace era estimular interesse para mais belgas quererem trabalhar no Congo. Hergé já havia feito uma ilustração para uma matéria no jornal que celebrava os 50 anos da expedição de Henry Morton Stanley, o explorador que abriu caminho para a ocupação de Leopoldo II. Na ilustração de Hergé, tinha um congolês curvando-se diante de um europeu. Assim como em Tintim no País dos Soviets, para Tintim no Congo, Hergé usou como fonte de pesquisa um material bem limitado. Ele visitou um museu para conferir alguns exemplos de canoas e animais empalhados, mas o que ele mais utilizou eram os vários relatos escritos por missionários que sempre caracterizavam o povo do Congo como selvagens. E dentro do jornal ele tinha vários colegas que viajaram até o Congo e que contavam suas histórias, e eles também caracterizavam o povo do Congo como gente de uma mentalidade infantil e que necessitava da orientação dos europeus. Recontando sobre isso anos mais tarde, Hergé disse que, mesmo na época, ele já não gostava muito da forma como os colonialistas falavam de si próprios, como grandes heróis. Mas também disse que não conseguiu evitar de se deixar levar pelas influências ao seu redor naquela época e que via o povo do Congo como grandes crianças, nas palavras dele. E, infelizmente, essa visão ficou bem nítida no seu trabalho em Tintim no Congo. A história começou a ser publicada no Le 20e siècle em 5 de junho de 1930. Nessa época, Hergé ainda trabalhava improvisando cada parte por vez. Ele não tinha um plano geral. O jornal era publicado nos fins de tarde às quartas-feiras. E muitas vezes, na manhã da quarta, ele ainda estava pensando em como tirar o Tintim da enrascada em que a história parou na semana anterior.
e lida como um todo, essa história é basicamente uma série de confusões de Tintim numa versão fantasiosa do Congo. O visual ainda estava bem parecido com o Tintim no País dos Soviets, sem muito sinal da evolução que a arte de Hergé passaria nos próximos anos. Hergé, por volta dessa época, também criou outros personagens, a dupla Quick e Flopk. Eles aparecem na estação de trem na partida de Tintim. A grande maioria das cenas envolve Tintim enfrentando animais. Em uma delas, Tintim faz um buraco nas costas de um rinoceronte e coloca dinamite dentro dele. Ele mata um macaco para vestir sua pele como disfarce. E Tintim também encontra o povo congolês, ou pelo menos a versão que os belgas tinham deles. Tintim encontra uma tribo e conquista a admiração deles. O feiticeiro local fica com inveja e arma um plano, ao lado de um criminoso ocidental, para incriminar Tintim de ter destruído um ídolo sagrado. Depois de inocentado, Tintim se torna um herói na aldeia. O criminoso é revelado como sendo Al Capone, que queria controlar a exploração de diamantes do país. Os congoleses são retratados com uma mentalidade infantil e ingênua, facilmente manipuláveis. E no contexto da história, Tintim é um grande salvador, muito semelhante à autoimagem dos europeus. Os elementos racistas da história só viriam a causar controvérsia muitos anos depois, na década de 1950, quando o Ocidente começou a ter um mínimo de respeito pelos povos originários da África. Mas na época, especialmente considerando o público do jornal Le Ventre Misecle, Tintim no Congo foi um grande sucesso. Assim como fizeram com o Tintim no País dos Soviets, o jornal repetiu a jogada de marketing de pegar um ator para representar Tintim chegando de viagem na ocasião da publicação da última parte da história. Dessa vez, eles organizaram um evento com o ator fazendo Tintim usando o chapéu típico de exploradores. 10 congoleses foram contratados para acompanhar Tintim, além de vários animais de pelúcia e 2 meninos interpretando Kick e Flunk. Tintim no Congo foi compilado na forma de livro e o sucesso levou a Wallace renegociar o contrato com Hergé, com um aumento de salário e o direito de trabalhar em casa. Hergé, no entanto, continuou optando por trabalhar nos escritórios do jornal, não querendo passar o dia todo no seu quarto no sótão da casa dos pais. Foi por volta dessa época que o romance de Hergé com Germaine começou a se desenrolar, muito incentivados por Wallace, que os encorajava a ficarem juntos. Wallace queria que todos os seus funcionários fossem casados, tanto que um dia até mandou todos os seus funcionários solteiros encontrarem algum par o mais rápido possível. Um repórter demitido por isso depois o processou. O romance entre Hergé e Germaine se desenrolou bem lentamente. Ele a cortejou durante muito tempo. Na verdade, há fortes indícios de que quem ela realmente queria era Wallace, a quem ela idolatrava. Eventualmente ela cedeu, principalmente pela pressão de Wallace, e Hergé e Germaine ficaram noivos em fevereiro de 1932. A próxima aventura de Tintim seria, finalmente, na América do Norte, como Hergé tanto queria. O conservadorismo belga naquele tempo incluía um forte sentimento anti-Estados Unidos. E isso ficaria bem evidente na história, lado a lado ao fascínio que Hergé tinha em relação ao país. Tintim no Congo foi uma das histórias que Hergé redesenhou nos anos 40 para republicações em cores, dessa vez com o traço mais sofisticado que ele desenvolveu ao longo dos anos. Ele também aproveitou a ocasião para fazer algumas pequenas alterações. Foram retiradas várias menções ao domínio do Congo pela Bélgica. Por exemplo, em uma cena em que crianças congolesas aprendiam sobre a Bélgica na escola, o diálogo foi alterado para indicar uma aula de matemática. Essa versão também acrescentou uma aparição dos gêmeos Dupont e Dupont, personagens que só entraram no universo de Tintim na quarta história. Hergé também colocou no meio da multidão vendo a partida de Tintim, o colorista Edgar P. Jacobs e ele próprio. A parte de Tintim explodindo um rinoceronte também causou muita controvérsia.
E em outra versão, nos anos 70, Hergé a modificou. Em anos recentes, vários países tentaram banir Tintin no Congo, ou pelo menos limitar seu acesso para adultos. Críticos e fãs costumam apontar Tintin no Congo como um dos trabalhos mais fracos de Hergé. Essas primeiras histórias de Tintin eram simples sequências de confusões. Estavam longe das aventuras épicas que viriam mais tarde. Nós vamos abordar essa progressão da carreira do Tintin e de Hergé e vamos falar sobre Tintin na América em outro vídeo. Enquanto isso, inscreva-se e dá uma olhada nos outros vídeos do canal. Pode ser que tenha alguma coisa do seu interesse. Um abraço e até uma próxima.